O jogo foi no ginásio Dionísio de Bona, válido pela 22ª rodada da Série Ouro do Campeonato Paranaense. No início, as duas equipes tentaram abrir o placar. O Galo até chegou perto, mas a bola parou nas mãos do goleiro. Primeiro tempo, 0 a 0. Na segunda etapa, a equipe da casa só marcou o primeiro, faltando pouco mais de 6 minutos para o final, com Formiga. Em um final de jogo quente, só o Salles marcou o segundo, cerca de um minuto depois. Faltando 13h30 para o apito final, o camisa 10, Eric, mandou para o fundo da rede, para o terceiro do Chopinzinho. Final Chopinzinho 3, Galo 0. O próximo jogo do Galo pelo Paranaense é contra o Cascavel na próxima quarta em casa. Já o Chopinzinho joga fora de casa contra o Laranjeiras também na quarta.